wanna be naughty, shy, singer, got to blush. She meant I got a fucking fish, but then they rush. Something happened, they all had that bad enough. They all went to co-creation and we pulled out the door. Something pushed them down, now the school goes down. They stick out fishy, I lay in cool, you miss them, hey! Continuando a la
Passando na frente, você vai. Dá pra tremer, mostrando. Olhar, guardar. O que você está fazendo pra cá? Uma bota com a boca da porta, com a porta da minha. O falar não está fora de mim. E tu esquece de comer. Sofrava no pino, né? Está te chamando de porta, escracheira, sushi. Puta, macho, nossa vida, ossos da moaspirina. Chora, é mandou, a negócio te ajudou.
Așa, da. Veniți lângă Jurel.
Moșule, să vedem ce ai lăsat. Da, da, sunt tare.